Vamos nessa a partir de agora. Tempo bom aqui no estádio. Tudo leva a crer que teremos um grande jogo de futebol. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Final do torneio Champions. Todo mundo deve estar ansioso para entrar em campo. Um título na pré-temporada é sempre bem-vindo. Caioba, tô aqui para ver um grande jogo. A campanha dos dois times foi muito boa, Villani. Mas é claro que só um pode ser campeão. E um troféu já na pré-temporada é sempre bom para dar moral para a equipe. E para dar aquele impulso positivo para a temporada que vai começar. Escalação definida. Tá na tela para você. E aí, Caioba, o que esperar hoje? Aquele time de sempre, retrancado, esperando para depois atacar? Acho que vai ser isso mesmo, Villani. Eles gostam de se defender e jogar no erro do adversário. Tá no DNA dessa equipe. Hoje acho que eles vêm de novo com essa proposta. Do outro lado, a escalação também confirmada. Tá na tela. O esquema é o 4-3-3. Só três jogadores no meio-campo, dois pontas abertos. A opinião é do Caio. Vão pra cima, Villani, vão pra ganhar. Vida dura pra marcação do adversário, hein? Esses pontas podem tanto partir pro fundo, como cortar pro meio e bater no gol. Thank you. Enjoy the game. É a grande final do torneio Champions. Está começando a partida, vamos nessa. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Pode vir o cruzamento. A marcação facilita, ele não tem nada com isso e passa. A reposição da bola será com um tiro de meta. Os holofotes voltam para ele. Tem feito a diferença em campo, Caio. Fez uma atuação espetacular na última partida. A defesa tem que ficar ligada hoje. Tem que dobrar a marcação. Segura o jogo, aguarda o time descer. Raven. A falta é cobrada na área. Em combate, ele protege. Cruzou no meio da área. Joga sério, tira dali. Defesa congestionada, o remédio é tocar a bola de pé em pé. Vem descendo em direção ao gol. Retomam a posse de bola. Raven. A zaga bloqueia. Chegou, exagerou, faz a falta, o árbitro viu logo nos primeiros minutos.
A Inter de Milão se movimentou no mercado, abriu os cofres e confirmou uma contratação. Tudo confirmado, Vilani, e a torcida já pode esperar o jogador fazer a sua estreia com a camisa do novo clube. A defesa corta o cruzamento, manda para longe. Abre o jogo na lateral. Raven. Boa bola, mandou por cima. Gol aberto, bola batida. Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. O técnico tá feliz da vida com o gol. Eles estão na frente agora. O jogo vai ficar mais tranquilo para eles, Vilani. Tá no campo inimigo. Saiu a bola. É tiro de meta. Raven. Continua avançando. Aparece a defesa, fecha o ângulo. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Vem aqui atrás para armar a jogada. Bola retomada. Posse de bola é deles. É falta, o árbitro prefere mandar seguir. Olha o gol de empate! Rebate o goleiro, atenção, tem sobra! O Grêmio toca a bola, trabalha de pé em pé. Esse é o tricolor buscando o espaço. Sobra campo, vem o contra-ataque. Ele prende a bola, precisa de opção para ajudar. Recebeu a bola, ajeita. Que enfiada de bola no ataque. Defendeu o goleiro a queima-roupa, o que é isso? A finalização foi de muito perto, Vilani. Defesa de puro reflexo. Bateu, vem o escanteio na área. Por cima, pode levar perigo. Subiu a bandeira, era perigoso o lance. Tava um pouquinho à frente. O time vai descendo, carregando o ataque.
Marcação alta, buscando o erro do adversário. Vão trocando passes, o entrosamento tá bom. Retomam a posse. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Raven. Atenção, pode ser agora. Gol! Mais um. Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Ele teve muita visão de jogo para marcar esse gol. Percebeu o espaço que tinha na marcação e chegou na cara do gol para marcar. Aí o goleiro ficou sozinho, batido. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Dá para alçar a bola na área. Toca, trabalha, não tem outro jeito, tem que ter paciência. Bola recuperada. Toca, o ataque vai evoluindo. Quer jogo, volta para buscar a bola. Vai ganhando o campo. E entregou de presente. O zagueiro isola o perigo dali. Raven. Quero ver, é para fazer. Lindo desarme na hora certa, ele já ia bater. A bola cruza a linha lateral, é só arremesso. Conduz na moral para o ataque. Mandou na muvuca, quero ver. Mandou o cruzamento, mas a bola para no caminho. Eles avançam no campo inimigo. Completa outro passe, não erra nada hoje. Que dia! Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Cobrou, mas cobrou mal. Bola do adversário de graça. Cortou, pressão no ataque. É agora, olha o gol. Alivia a defesa como dá. Raven. A defesa está desarrumada, ele passa. Se vacilar aí, é meio um gol. Deu, boa bola, bola, boa para correr. Saiu para fazer defesa, não se intimida. Arrojado goleiro na hora H. Raven. O time vai girando a bola, de pé em pé, tentando um espaço na marcação. Finalização nas mãos do goleiro.
segue distribuindo a bola. Um, dois, não tá mais comigo. Preciso no jogo de hoje. Defende o goleiro. O árbitro aponta mais 2 minutinhos para a bola rolar. A equipe desce para o ataque. Pode sair bola cruzada. Segura, procura a jogada. A zaga bloqueia. Apita o árbitro, encerrado o primeiro tempo. Por enquanto, 2 a 0 com toda a segunda etapa por vir. É a grande final do torneio Champions. Está começando a partida, vamos nessa! Gol aberto, bola batida! Defendeu o goleiro a queima-roupa, o que é isso? A final. Raven. Autoriza o árbitro, vamos para o início do segundo tempo. Finalíssima, torneio Champions. Bonito passe de calcanhar. Raven. Pode vir bola alçada. Cruzamento, segunda trave. Sem perigo no cruzamento, veio fechada demais. Fácil para o goleiro. Vai avançando com a bola. Antecipe, corta na área. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Segue no contra-ataque. Fica com a defesa, bola interceptada. Dali pode até cruzar. Saiu, bandeirinha sinaliza, arremesso. Não falta muito para o tempo acabar. Ele lança a mão do banco de reservas. Vai tentar reagir. Quero ver, é para fazer. Bote preciso para acabar com o sufoco. Tirou, ela foi pela linha de fundo. É escanteio. Bateu, bola viaja para a área. Intercepta e mata o ataque. Tira a bola, desarma.
Raven. Tem espaço na lateral. Cruzou na segunda trave. Com tranquilidade faz a defesa o goleiro. Eles se mandam no ataque. Tentou de muito longe. Não deu trabalho para o goleirão. Bateu muito mal e ainda matou o ataque. Os dois times vão ter substituições ao mesmo tempo. A bola muda de lado. Raven. Pra fazer! Defendeu! Atenção, olha a sobra! Errou! A bola dá um beijinho na trave e vai embora. Dentro da área ele perdeu, Caio. Faltou um pouquinho de sorte no lance, Vilani. Ele bateu consciente, tirando do goleiro. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Eles ficam lá atrás no campo de defesa, chamando o adversário. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Dá pra sair o contra-ataque. Corta o passe. Errou o passe. Deu de presente. A bola saiu pela lateral. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí. Abre a jogada. Dá o bote. Limpo. Atenção. Pode sair o contra-ataque. Trabalham os passes, procuram espaços, vão tentando diminuir. O placar está contra, o relógio também. Eles estão ganhando. Vão colocar gente para reforçar a defesa, Caio. A ideia é muito clara, Vilani. Eles vão se fechar lá atrás para tentar segurar o placar. Não passa! Na defesa. Faz o simples, faz o certo, tira com segurança. Pode cruzar dali. Raven. Chegou pro gol. Gol! É do Grêmio! O Grêmio conseguiu chegar com força na frente e guardar, fazer um gol. Um time elétrico ligado no jogo, a vantagem só aumenta. Futebol pra frente, ninguém se contenta com pouco. Eu adoro ver times que têm essa característica, que não se acomodam com o placar. Vem mais por aí, Vilani. Tá dando tudo certo pra eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo pra cima.
Levantou, boa visão do jogo. Bom passe pelo alto. Devolve a bola para eles. E já tem jogador pronto para entrar. Quero ver que tipo de alteração o técnico está preparando para a equipe. Raven. Bom passe de calcanhar. Perdeu! O time não está satisfeito com fome. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa, tem alteração. Mandou na boca do gol. Ferreira. A posse agora é deles. Desce para o ataque. Ele foi para dentro. Chega bem na área e corta. Saiu, a reposição será em arremesso. Atenção, vem alteração. Dá até para usar a bola. Leu bem a jogada, intercepta a bola. A gente se encaminha para o final do jogo. Vitória praticamente garantida. Eles vão descendo, vão avançando. Divide só a bola, desarma. Raven. Show! Um show no toque de bola. Para mandar pro gol. Gol! Gol de quem não tira o pé. Segue acelerando. O placar fica mais elástico. Olha aí o replay do lance. O gol começa com um belo cruzamento para a área. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. Não há mais tempo para reação. Sai mais um gol para decretar a vitória tranquila. Protege, tem marcação. Esconde a bola, protege. Usa o corpo, protege. Quero ver, é para fazer. Defesa tranquila, segura. Raven. Usa o corpo como se fosse escudo. O árbitro em cima pega a falta.
Ferreira. Cruzou, quem é que chega? O assistente levanta a bandeira. Não vale mais nada. Ele partiu cedo demais. Deu a bola de presente. Olha só para fazer. Antecipe, corta na área. Tá marcado o escanteio. De dentro da área, ele pegou de peito de pé e mandou no cantinho esquerdo. Escanteio cobrado na área. Olha só, bateu. Vem tranquilo para a defesa. Raven. Protege, usa o corpo. Cortou, pressão no ataque. Protege bem a bola. Dá o bote, toma a bola. Raven. Botaram a marcação na roda e souberam esperar a hora certa para acelerar. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Placar cada vez mais elástico, o time está voando. Apita o árbitro, tem grito de é campeão da pré-temporada. Para começar bem, para começar com o pé direito, Caio. Ganhar é sempre bom, até para dar confiança para o grupo, Vilani. E num torneio desses de pré-temporada, pode também ser a prova de uma boa preparação. Só o resto da temporada vai mostrar. Mas eles já começam com o pé direito, cheios de confiança. E o torcedor já começa o ano animado. Fotógrafos lado a lado para tirar a foto do time campeão. É só um torneio de pré-temporada, é verdade, não deixa de ser importante. Mas que coroa um time que entendeu a importância da preparação da pré-temporada e que deve vir muito forte esse ano. É a grande final do torneio Champions. Está começando a partida, vamos nessa! Gol aberto, bola batida! Gol!
Defendeu o goleiro a queima-roupa. O que é isso? A final. Raven. Eles se mandam no ataque. Tentou de muito longe. Não deu trabalho para o goleirão. Bateu muito mal e ainda matou o ataque. Para fazer. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Errou. A bola dá um beijinho na trave e vai embora. Dentro da... Chegou para o gol. Gol! É do Grêmio! Bom passe de calcanhar. Perdeu! O time não está satisfeito com fome. Show! Um show no toque de bola. Para mandar para o gol. Gol! Raven. Gol! Mais um! A vantagem só...